Nós vivemos um Estado democrático de direito. Temos uma Constituição a zelar. E não se pode praticar, ao arrepio da Constituição, um processo de afastamento de uma presidenta legitimamente eleita. Que se faça a discussão política. Que, no momento certo, se vá às urnas. Mas nunca que se viole a Constituição, o Estado democrático de direito. Porque, a se consumar esse processo, repito o que disse ao início, não é um impeachment realizado dentro da legitimidade democrática. É um golpe de Estado.